Olá pessoal, boa noite, canal Lightworkers, trabalhadores da luz. Por gentileza, leiam a descrição completa de todos os vídeos, ok? Não podemos nos enganar. Por fora, podemos continuar vivendo nossas vidas, cada um fazendo o que sempre costuma fazer. Saindo, trabalhando, pagando contas. Outros menos favorecidos fazendo o possível para levar o máximo para casa no fim do dia, vivendo realmente um dia de cada vez. Esta é a realidade dele. Nossa missão aqui nessa plataforma tem sido prejudicada por algoritmos, temos tido um ótimo desempenho, temos atingido muitas pessoas com os nossos conteúdos, mas não está sendo contabilizado. Nos parece que tudo é algo vão, mas continuamos acreditando que estamos no caminho. Sabemos que isso é apenas uma estratégia de desânimo, frustração e outros sentimentos negativos. Queremos falar hoje sobre um conteúdo que está em uma plataforma de streaming que está dando o que falar já há algum tempo e a mídia se pergunta por que permitiram que saísse. Deixaremos aqui na descrição do vídeo o nome desta série. É uma série fruto de pesquisas do escritor e jornalista Graham Hancock. Um jornal importante internacional disse que a série é perigosa, promove besteiras e está cheia de teorias. Apesar disso tudo, chegou ao top 10 em 31 países com mais de 24 milhões de horas de exibição. O problema da série é que vai contra a arqueologia do sistema e fala sobre as nossas possíveis origens. A série também fala sobre como civilizações antigas foram ensinadas por seres desconhecidos em relação à arquitetura, agricultura, astronomia, matemática e muito mais. Ele levanta hipóteses que fazem as pessoas pensarem. Vários livros sagrados possuem lacunas e só podemos preenchê-las com informações reais sobre a nossa origem primordial. Querem tirar a série da categoria documentário e passar para a ficção científica. É o que estão pedindo a plataforma. Sabemos que o canal aqui também traz muitas informações que fazem vocês pensarem, questionarem, e isso é perfeitamente normal. Einstein apresentou a teoria da relatividade e ela foi considerada um absurdo inicialmente. Copérnico achou que a Terra não era o centro do universo e foi considerado herege. Galileu também. Sócrates fez o povo pensar e foi condenado pelos gregos. Hostilidade ao desconhecido é aceitável, é previsível. Mas não devemos abandonar o desconhecido por medo de descobrir coisas que darão nós nas nossas cabeças. Se você quiser continuar vivendo do mesmo jeito aqui neste planeta, tudo bem, a escolha é sua. Mas se você é um buscador, despertou e tem sede de conhecimento, não pode se sentir satisfeito. Em breve, a humanidade vai descobrir, ou vão permitir que descubram, que há vida alienígena e não são amebas, e que as suas naves adentram em nossa atmosfera. Na crise de saúde global, muitas pessoas adormecidas tiveram medo porque vaxes levam anos para se tornarem eficazes. E as pessoas tiveram medo e não a quiseram inicialmente, não por estarem despertos, mas porque não confiaram. Cada um tomou a sua decisão pessoal, a sua escolha. É extremamente importante para uma sociedade ter essa liberdade de pensar, formalizar ideias que possam desafiar aquilo que informam. Por que não? A mente da humanidade precisa ficar dentro de um quadrado? Não considerar sequer que haja algo diferente e que os mistérios da humanidade possuem respostas? Nossa mente não tem donos. Nossa mente não tem mestres. Estamos em processo de expansão da consciência. E ele
Só para se quisermos. A escolha é nossa. Devemos manter a nossa conexão com a fonte e continuar refletindo sobre o que desejamos para as nossas vidas. Vamos olhar ao nosso redor e ver que a nossa escolha precisa ser definitiva, objetiva, e é o que precisamos para seguir à frente. A série fala em alguns episódios sobre assuntos que já abordamos aqui no canal. É muito interessante. Você decide o que deseja para a sua vida de acordo com a sua consciência, com a sua consciência que está em processo de expansão conectada ao universo. Se desejar, continue conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento em toda pesquisa que você fizer e muita, muita da verdadeira luz.